o teu irmão? Vocês estão juntos aqui? Ele chegou um pouco na minha frente. Eu já te contei. Eu morri de pneumonia. E ele baleado. Você ainda não se convenceu. Vocês acham mesmo que vocês estão mortos? Eu sei que eu estou. A Diná continua confusa. Eu já determinei o que deve ser feito. Ela vai ter a prova que deseja. Eu sabia que você estava aqui. Ai, eu não acredito. Duvida no quê? Que eu tô morta. Você duvidava? Claro que sim. Pra mim, isso daqui é uma casa de louco, de gente maluca. Eu tentei fugir, maior confusão. Como é que você soube que eu tava aqui? Me mandaram aqui te encontrar. Eu tô tão feliz. Tô bem. Ai, agora a gente vai ficar junto, não vai? What in the world?